Nas páginas ocultas da Idade Média, ergue-se a sombra de um rei singular, não lembrado por vitórias em campos de guerra, mas por um decreto insólito e grotesco, que desafiava a lógica da higiene e do corpo, construindo sua lenda no odor do próprio reinado. Ele acreditava que a água era traiçoeira, um líquido capaz de abrir portas para doenças, e que o banho era um veneno disfarçado de pureza. Assim, ordenou que sua corte vivesse imunda, como se a sujeira fosse armadura sagrada, protegendo a pele de pragas invisíveis. As damas, com vestidos bordados e joias cintilantes, escondiam sob seus perfumes caros o fedor que crescia dia após dia. Os nobres caminhavam pelos corredores dourados, envoltos em roupas de seda e pó. Mas o brilho escondia apenas a decadência. O palácio tornou-se um labirinto sufocante, onde o luxo era coberto pelo cheiro da morte. Cada sala, uma mistura de flores secas e suor. Cada tapete, um tecido encharcado de séculos. Os criados andavam cabisbaixos, tentando respirar entre incensos e velas. E assim, nascia a reputação do rei excêntrico, um soberano que confundiu o poder com insanidade. O homem que desprezou a água e ergueu um trono sobre odores imortais. Sua corte não brilhava pela glória, mas pela estranheza que o mundo jamais esqueceria. No coração do reino ecoou um anúncio, um decreto real, escrito com mão firme. Que os banhos sejam banidos desta corte, pois a pureza da água engana os homens, e somente o pó e o suor preservam a vida, como muralhas erguidas contra pestes invisíveis. A ordem caiu como maldição sobre o povo, que assistiu perplexo à insanidade do monarca. Enquanto outros reis buscavam sabedoria em livros, este buscava no próprio descuido sua fé. Era um soberano cego pelas próprias crenças, um tirano da sujeira coroado em ouro. As fontes do palácio secaram pelo desuso. Os banheiros se tornaram depósitos vazios. A água, antes símbolo de frescor e vida, agora era inimiga declarada da majestade. E quem ousasse a contrariar o decreto era punido com humilhações públicas. Os embaixadores estrangeiros, perplexos, sussurravam em segredo sobre o rei maldito. Como um soberano tão rico e poderoso podia escolher viver como um mendigo sem sabão? E em cada visita, suas cartas descreviam o cheiro insuportável que dominava o trono. Era o reinado onde o perfume substituía o banho, onde a sujeira vestia coroa e manto real. E assim, o decreto da impureza ecoava, não apenas nas paredes do palácio, mas na memória envenenada da história, como cicatriz que jamais poderia se apagar. O palácio, que deveria ser um templo de grandeza, transformou-se em mausoléu de odores. Os salões resplandecentes de tapeçarias eram cárceres de ar insuportável, mistura de urina, suor e vinho derramado, cobertos com incenso em vão combate. As cozinhas, outrora cheias de vida, agora eram corredores de ratos famintos. Restos de banquetes apodreciam em cantos escuros e as moscas reinavam como novos guardiões. As festas se tornaram rituais grotescos, onde a nobreza dançava entre podridão. Os criados sofriam em silêncio profundo, pois sabiam que a sujeira era lei real. Tentavam limpar discretamente os corredores, mas o rei via nisso uma afronta mortal. Não retirem o manto que protege a vida, ele dizia, em sua loucura irremediável. Cada quarto real era prisão sufocante, lençóis encharcados de noites sem banho.
As paredes respiravam como organismos vivos, carregando séculos de suor impregnado. Era um palácio de ouro por fora, mas pútrido e fedorento em seu coração. E o povo, distante das muralhas brilhantes, escutava rumores de horrores invisíveis. O palácio, dizia-se, era maldito, amaldiçoado por um rei que rejeitou a água. Um lugar onde a riqueza brilhava, mas o cheiro denunciava sua verdadeira face. Não apenas o palácio apodrecia em silêncio, mas também o corpo do soberano insensato. Sua pele, coberta de camadas de sujeira, abrigava feridas escondidas sob o manto real. Cada corte pequeno inflamava-se em chagas, mas ele chamava isso de sinais de proteção. Os médicos da corte, submissos, diziam que o odor era prova de saúde, que o corpo do rei exalava força sagrada e que sua carne impura resistia às doenças. Mas, no fundo, sabiam da verdade sombria e temiam dizer o que custaria às suas cabeças. As roupas do rei, nunca trocadas, eram armaduras de imundícia acumulada, sedimentos de suor e sangue ressecado, tecidos colados à própria pele. E quando ele caminhava entre os súditos, sua presença era precedida pelo fedor. Suas unhas, longas e escuras como garras, eram cavernas de sujeira e restos de banquetes. Sua barba escondia colônias de insetos, e seus dentes amarelados exalavam podridão. Era um monarca que confundiu poder com o triunfo da própria decadência. E assim, o corpo do rei tornava-se lenda, um retrato vivo de sua insanidade. Aquele que deveria brilhar em ouro e glória, brilhava apenas em suor e morte lenta. O homem que rejeitou a água escreveu sua história com o cheiro da ruína. Não apenas o palácio sofria com a praga, mas o reino inteiro se afundava no fedor. O povo, inspirado ou forçado pela lei, começou a banir os banhos de suas casas. E logo as cidades se tornaram imundas, espalhando doenças entre becos e mercados. Os rios corriam cheios de dejetos humanos, pois a água, agora desprezada, era usada apenas para despejar imundície. Os ratos proliferavam nas vielas escuras. E a peste encontrou terreno fértil, alimentada pela ignorância do soberano. Os monges escreviam em silêncio suas crônicas, falando de um reino mergulhado na sujeira. Chamavam-no de a terra do mau cheiro, onde até o vento carregava a podridão. E o nome do rei ecoava como maldição, símbolo de trevas que sufocavam o povo. As crianças cresciam sem conhecer a água e acreditavam que o banho era veneno. As mães embalavam seus filhos imundos com orações para afastar as doenças. Mas nenhum rosário podia proteger um reino afogado em decadência. E assim o fedor não era apenas físico, era moral, espiritual, absoluto. Um império construído sobre a ignorância, governado por um homem cego de razão. O rei que proibiu os banhos escreveu sua história com o cheiro da morte. O tempo passou, mas o cheiro permaneceu, gravado nas pedras, nos corredores, nas lembranças de cada súdito sofrido. O rei morreu, como todos os homens morrem, mas sua lenda não se apagou no vento, pois o fedor sobreviveu à sua carne. As gerações seguintes contaram sua história não como exemplo de glória, mas de loucura. Um monarca que poderia ser lembrado por feitos, mas que se tornou piada da eternidade. O soberano que ergueu palácios dourados, mas deixou neles o perfume da morte. O palácio foi limpo, queimado, reconstruído, mas os viajantes juravam sentir ainda um sopro de podridão entre os corredores, como se o fantasma do rei imundo ainda vagasse pelos salões dourados, orgulhoso de seu trono de sujeira. A história o julga com um sarcasmo eterno, pois reis são lembrados por batalhas, mas ele é lembrado por odores.
o monarca que proibiu banhos e criou o palácio mais fedorento da história da humanidade. E assim, entre sombras e perfumes falhos, se ergue o aviso para todos os séculos, que a ignorância de um soberano pode transformar riqueza em podridão, e que até mesmo coroas de ouro podem esconder o cheiro da miséria. Se você ficou chocado com essa história, imagine quantos outros segredos grotescos a Idade Média ainda esconde em suas sombras. Deixe seu like, compartilhe este vídeo e inscreva-se no canal para não perder as histórias mais sombrias da história real.